Ah, cara, não sabe por que os negros ficam botando funk no ônibus, velho. Isso aí não é queima o filme, cara. Tipo, tu tá lá. Bah, não tenho, não trouxe meu fone. Ah, não, vou tocar igual, peraí. Pior de tudo é que todo telefone vem com kit, cara. Carregador e fone de ouvido. Vem de loja, tá ligado? Na loja. O cara que escuta Nando Reis, por exemplo, não escuta seu fone de ouvido, tá ligado? O cara que escuta Vim Barros também não escuta. É, eu não penso ninguém que escuta isso aí. Malaysia Airlines. Cara, eu acho que essa empresa vai falir. Porque não pode fazer, porque um mês e meio que caiu um avião. Mas é que eles não se ligaram ainda, só contratar o advogado do Fluminense. Porque se caiu, sobe de novo. Essa empresa caiu no meu conceito. Uma coisa também é que um dos voos ia pra Kuala Lumpur, né? E aquele que tava saindo ia pra Kuala onde? Lumpur. Kuala Lumpur. Não sei. E onde é que é isso? Não sei. Balada. Ela na... E eu acho que tem algum complô, então, sei lá. Tem algum monte de coisa. Porque eles iam pra Kuala Lumpur, tinha algum complô. Eu acho que sim. Podem ter ido pra Ilha Lost, não sei, alguma coisa aconteceu. Candidato. Ou pro Acre? Lost. Cara, Lost é uma bosta, viciado, agora! Tu não fala Lost, Lost, cara. É uma bosta, porque os caras saem da ilha, pô, consegui! Volta aí, filho da puta, volta pra ilha, desgraçado! Caverna do dragão, cara! É caverna do dragão isso aí! Cara, Lost é o seriado mais idiota de todos os tempos, não, só isso mesmo, era muito bom! Faltou a porra da Uni também, palmas pro Sawyer! Quem é Sawyer? Um cara que tá no Lost, demais! Parabéns! Ah, é verdade! É verdade! Eu acho que o aumento da passagem me prejudicou porque eu sou pobre e me fudi. Os negócios é tu aumentar a passagem, colocar lá de 50 reais. E aí depois, deixa um mês com 50 reais. E depois ninguém vai reclamar dos 5 pila que estão pagando agora. Eu vou continuar reclamando, cara. Se a passagem for sentido, um tiro, enquanto eles cobrarem que o cara dá de ônibus, eu vou continuar reclamando. Eu quero mandar um beijo pro motorista que fez essa piada linda pra mim falar. Cara, eu acho imaginando todo mundo ver, tá vendo no YouTube. Eu acho que o aumento da passagem quando não é piada ruim, só é a culpa dos outros. Né? A passagem não é o caso. O problema é o descaso, tá ligado? Que tu anda em pé, com o ônibus lotado, gente fedendo no ônibus. Acho que se fosse um bagulho barro. Gente gorda no ônibus também. Acho que gente gorda não teria que entrar no ônibus. Eu queria aproveitar isso aqui que tá indo pra todo mundo. Gente, falar com o pessoal do Pinheiro lá. Ô pessoal, vamos tomar um banho, né? Pegar bus sem banho não dá, né? Pessoal de Eldorado também, vão parar de fumar nas paradas de ônibus, pelo amor de Deus. E ainda o cara vai subir daquela pra trás, joga tudo pra... Fumante é o pior bicho que existe, cara. Porque eles não ficam fedendo a cigarro, mas quem não fuma, que são os fumantes passivos, ficam fedendo a cigarro. É verdade. Ninguém quer dar um comentário? Eu queria falar, ô mãe, para de fumar. Ele é desgraçado. Ele tiver desgraçado, velho. Mas ela fica gastando dinheiro em cigarro, ao invés de ela pegar metade do dinheiro e me dar, não, ela fica gastando dinheiro em cigarro. Te dá pra quê, cara? Tu não trabalha, velho. Por isso mesmo, eu preciso do dinheiro. Trabalho, eu não trabalho, cara. Vou tirar dinheiro da onde? O pior é os malucos que fumam, cara. Aí eles querem parar de fumar, aí eles botam adesivinho no braço. Ah, vai tomar no cu, velho. Não, vai tomar no cu que fez aquela propaganda. Mais um dia sem fumar, tá ligado? Uma propaganda idiota, cara. Eu queria mandar um beijo pro Imael. Um beijo. Eu sei que eles não conhecem, eles me falaram que não conhecem o Emael, mas todo mundo conhece o Emael. Cara, a música é... Eu não vou cantar agora. Eu queria sair da mesa. Eu queria defender a Dilma, cara. Porque a Dilma faz política pros pobres, pra mim, então eu vou votar na Dilma e eu espero que... Eu voto na Dilma porque eu ganho Bolsa Família, mentira. Eu queria mandar a Fátima Bernardes a merda. Volta pra TV Globinho, porra! Como você vai voltar pra TV Globinho se eu não fazia TV Globinho? Mas ela tirou a TV Globinho pra entrar nesse programa bosta dela. Não. TV Globinho era bom na época lá do Caverna do Dragão, do Bob Esponja. Rangers. Bob Esponja. De que mais? Vamos lá. Três espiãs demais. Thundercats. Thundercats e a TV Globinho, cara. Prefiro ver Fátima Bernardes. Então. Thundercats era do Bom Dia e Companhia. Cara. E quem reclama da Fátima Bernardes é quem não faz nada aqui em casa. Três espiãs trabalho, demais. Eu não reclamo da Fátima Bernardes. Dorme. E aí, galera, tudo bom? Sou o Lucas, Chumaço TV. Vim aqui pedir pra vocês uma ajuda pra divulgar o vídeo. Queria que vocês dessem um likezinho ali no cantinho, se inscrevessem no canal, deixassem um comentário para próximos vídeos com temas, sugerindo temas pra pessoal falar. E é isso, continue assistindo. Valeu!